E aí, galera do canal, aqui é o Heitor. Então vamos começar mais 99 noites, por causa que eu já tô aqui, né? Já tô aqui. Ó, eu vou querer aqui, vou querer uma classe A, então, ó. Eu vou querer a classe A, ó. Gente, essa classe aqui, ó. Eu já vou mostrar pra vocês qual classe que eu quero. Eu já tô juntando diamante pra eu conseguir a classe A, que é essa daqui, ó. Quem já jogou 99 noites, coloca nos comentários. Essa daí, já dá pra eu coisar já dá pra eu reiniciar, já dá pra eu ganhar, pra eu coisar a classe A. Mas só quando tiver 110 diamantes. Ó, já tem até uma classe. Gente, eu acho que ele pensou minha. Ou eu vi uma classe. Aqui, ó. A classe do boneco de neve. É da hora. Ele já começa com um canhão de bola de neve. Eu nunca vi, mas eu vou pensar no caso pra gente comprar. Então, vamos. A gente já tá com. Eu já tô com. Já tô com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 conquistas aqui no meu. Aqui. Então eu preciso realizar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Gente, vou ter que fazer 26 conquistas ainda. Eu acho que... Eita, apertei aqui errado. Ó, eu acho que vamos fazer... Vamos começar a fazer essas... Vamos começar com essas 7. Vamos ver se é 7 mesmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Isso, é esse. Também vamos tentar evoluir o menu de criação do de Mega 4. E eu vou domesticar um lobo também. Agora eu também consigo sobreviver 99 noites sem carne, só que não posso esquecer. Então bora. Já vamos começar o jogo, já tem uma... Ó, eu vou entrar nisso daqui, porque tem um monte de gente aqui, ó, já tá querendo... Ali. Parece que tem gente já... entra com os outros. Pronto. Agora é só esperar. Primeiro já vamos começar a fazer um básico. Pegar madeira. Gente, vocês já sabem a técnica, porque você tem que fazer uma panela. Não, gente, eu vou fazer uma base para me proteger 99 dias. Mas eu também posso comer sem carne, né? Então tá. Pronto. Eu só tenho essa classe do chefe por causa que era de graça. Não sei porquê. Se vocês saberem o que funciona essa classe, se vocês souberem porque essa classe tá de graça, deixem nos comentários se vocês quiserem também. E comentem se vocês já zeraram 99 noites. Eu também vou pegar as luzinhas pra eu comprar aqueles palitinhos lá do... Pra eu pegar aqueles palitinhos lá aquele de Natal, pra eu pegar diamante, pra aí sim eu conseguir a classe A. Aqui já tem um carvão, parece que eu já joguei 99 noites, né, gente? Quem tá falando que eu nunca joguei, eu já joguei sim, nos vídeos tá aí. Os vídeos tá aí que já joguei. Então vamos colocar esse carvão, essas madeiras na fogueira pra gente evoluir ela. Gente, tá um pouco travando no celular, mas tudo bem. Agora a gente já evoluiu a fogueira pro nível 2 e agora bora pegar um pouco de madeira, o carvão.
Aqui já tem recursos. Aqui já tem recursos. Aí, ó, carvão, gente. Ó, a gente já começa. Ai, já tem lobo atrás de mim, gente. Ai, já tem dois lobos atrás de mim. Gente, eu vou morrer desse jeito. Gente, socorro. Deixa eu já voltar pra fogueira, já tem o que é necessário. Então vamos vir aqui, tirar o que eu trouxe. Tirar o rádio velho. Olha, eu não posso pegar nenhum coelho. Ah, eu vou pegar coelho, mas que... Gente, eu vou trocar comerciante. Eu até esqueci disso aí. Ó, já tem, gente, o bioma aqui. Aqui já tem até uma árvore aqui. Deixa eu decorar ela. Esse palitinho, se você pegar 100, daí você consegue comprar diamante. Cada um tem diamante. Deixa eu abrir esse presente. Bora pegar isso daqui. Como que joga isso aí? Ai, mano, tem que... Você foi lá e joga sozinho. Tem que pegar... Ó, agora bora pegar... Ó, também tem lobo, tem árvore... Tem árvore de luzinha. Aqui já achei um acampamento no escuro. Mano, que da hora. Vai, pronto. Machado, bom. Só falta o saco, bom. Já vou pegar até o carvão aqui, ó. Meu Deus do céu, nem consigo pegar o carvão. Aí, ó. Já consegui. Vamos ver o que tem por aqui. Isso, já consegui mais recursos. Ai, sai, lobo. Tô com pouca... Eu não tô com pouca vida, só minha vida ainda tá regenerando. Ai, meu Deus, se aparecer um lobo aqui, eu derroto ele. Só um lobo. Se for 2, já era pra mim. Aí, ó, já tem um lobo. Já pensei que era 2. Pega esse carvão e vai. Já tem um lobo com luzinha lá. Só que eu não vou matar ele, porque que já tem outro lobo aqui dentro que ele vai me matar. Isso. Agora só a gente precisa de perto com ele, que eu não peguei ainda. Agora lá. Tá, tô pegando já. Carvão já. Gente, essa coisa tá aqui ainda. O comerciante já chegou, então bora pegar o pé de coelho. Eu vi que já tem alguns coelhos aqui. Bora bater nele. Lá, velho. Ai, não deu certo. Vem aqui. Ó, vem aqui, coelhinho do meu... Gente, eu quero pé de coelho. Ai, meu Deus do céu, eu não vou trocar com esse comerciante hoje não. Porque esses coelhos não dropam o que eu quero, ué. Ó, se deu carne que eu não quero, eu também não posso comer carne. Aí, já veio pé de coelho aqui, ó. Já vou até pegar ele. E eu vou também pegar essa árvore que já tem luzinha aqui. O que eu ver luzinha pela frente, eu vou pegar. Pode ser árvore, pode ser lobo, pode ser qualquer coisa. Eu só vou pegar luzinha, por causa que eu vou pegar diamante. Eu vou até decorar essa árvore aqui, já tá perto de mim. Já vou até pegar essas coisas aqui. Eu já vou até comer comerciante, porque senão já era. Também não posso esquecer que eu não posso comer carne. Também se eu tiver em perigo já era, eu vou ter que comer carne. Mas eu não vou. Tá, pesca. Meu Deus. A minha cabeça é burra, gente. Já tem missões de machado bom, agora saco bom.
Já tem mais uma árvore com luzinha lá e é bem perto. É bem perto. Eu não quero tudo perto de mim, seu lobo. Obrigado, lobo. Não, parece que o lobo agora fez uma gentileza pra nós. Aqui. Ai, socorro, porque não desliza, eu não gosto de deslizar. Eu não quero falar com o elfo, só quero voltar pro fogueira. Não, o comerciante vai... O comerciante vai embora, velho. Graças a esse negócio. Esse gelo. O comerciante já vai embora, voar e voar. Agora já vou até deixar a pele aqui, ó, guardadinha. Enquanto... Já vou fazer uma cama aqui. Só preciso da bancada evoluída. Então preciso de muita madeira. Não muito, só preciso de 5 mesmo. Vou pegar isso daqui. Agora é só colocar. Depois eu vou fazer isso daqui. Depois a gente faz isso daqui. Se já sobrou, eu vou fazer uma lista da outra criança. E eu vou colocar esse daqui bem. Eu vou precisar de 2 madeiras agora. E minha barriga já tá ficando com fome. Já tô até ficando com fome, Jesusinho. Jesus Cristo! Beleza, eu preciso de comida. Eu não vou pegar essa carne idiota. Mano, aqui, ó. Aqui. Tem cenoura ali. Gente, eu preciso evoluir. Eu preciso evoluir a bancada. O nível 3. Eu acho que é 3. A gente precisa evoluir essa bancada para nível 3. Que a gente consegue uma panela que a gente não passa fome. Em vez de passar fome, a gente consegue fazer então uma sopa pra gente. Só preciso agora pegar. Hoje eu só vou pegar madeira, não vou pegar mais nada. Também vou pegar ferro também. Também vou pegar comida no caminho, tipo cenoura e uva. Madeira. Preciso pelo menos de 15 madeira. Mais ou menos que eu vi, ou 10. Eu vou pegar 15, porque mesmo se for 10, não tem problema. Então eu preciso encher esse saco de madeira. Madeira e madeira. Deixa eu pegar um pouco de uva aqui escondida daquele lobo. Vamos pegar um carvãozinho. Leva lá pra fogueira. Vamos. Coloca madeirita. Madeira. Agora só falta os ferros. Gente, ferro. Não. Eu não posso comer carne. Mesmo que eu vou fazer é pegar só ferro. Mas ferro. O tanto de ferro que for. Mesmo se passar eu vou pegar muito ferro. Aqui já tem ferro aqui. Aleluia que tem carne não. Aquele que tem frutinha aqui pra comer. Eu já ouvi falar que no cemitério. Eu já ouvi falar que no cemitério tem essas tem os metal, então bora pegar esses metais aqui, ó. Pegar esse baúzinho. Haha. Eu espero que ela não. Eu espero que na próxima noite a gente já tá. Pra que eu vou querer uma vara de pesca?
Gente, pra conseguir diamante, vocês não lembram do vídeo que eu queria diamante? Então é só você achar um lago e pescar. E aí a gente está comendo chá. Esqueci da comida, meu Deus. Ai, eu preciso fazer essa panela de Gente, como é que eu vou pegar comida? Aleluia, que tenho uma única cenoura e outra cenoura. Preciso pegar mais ferro. Gente, eu não tenho lanterna, então como é que eu vou sair daqui pra pegar coisa? Ai, meu Deus, gente. A criança ainda tá lá, sozinha. E eu aqui falando de blá blá. Não sei o que. Então bora pegar mais madeira. Gente, será que eu vou sobreviver na cena? Às 99 noites? Ah, que susto, velho. Ó. Bora pegar mais madeira. Gente, eu não posso correr, porque não tem nada de cenoura, nada de fruta aqui, e aí eu morro. Ó, vou pegar essas. Assim tá bom de madeira. Só vou colocar isso aqui no... Antes de colocar no triturador, preciso pegar essa cenoura que eu tô com fome. Meu Deus, eu não posso desistir de pegar madeira. Vou pegar ferro. Eu esqueci que é 15 madeira. Ah, tem uma senhora ali. Já tô passando fome. Gente, eu não sei porque eu tô fazendo essa conquista. Eu odeio conquista difícil no 99 noites na floresta. Por favor, não. Ah, não. Só porque eu falei, mano. Preciso achar ferro não. É ferro o mais rápido possível. Onde tem ferro? Pode ser por aqui, porque eu nunca faz tempo que eu não passei por aqui. Já achei a criança. Eu tenho. Come. Pronto, ó. Vamos pegar agora. Também é uma conquista, eu já fiz assim. Tô fazendo um vídeo. Ó, também tem uma conquista. A gente tem que trocar com a fada. Eu não esqueci disso, que eu não sou burro, não. Eu já vou até pegar essa carne, que eu já vou até fazer o negócio. Mas antes de fazer... Mas eu vou também pegar... Mas também vou pegar essa daqui. Vou coisar. Pra sobrar e aí já tem. A gente precisa fazer isso aqui logo. Vai. Gente. Pronto, já tem uma carne aqui. Eu até preciso pegar mais carne de coelho. Vou pegar carne de coelho mesmo, não tô nem aí. Eu só preciso de comida. A única coisa que eu preciso. Jesus Cristo. Me salva. Ufa, pega e... Eu vou até fazer isso daqui. Falta pouco para anoitecer. E eu preciso de mais uma sopa para não passar fome.
Então eu preciso de muita carne de coelho. Eu vou até fazer 2 roupas. Eu vou até matar esse coelho. Só mais esse coelho e volta pra fogueira. Gente, não deu certo. Mas também não vou passar fome. Não vou sobreviver. Mas também vou sobreviver, né? Eu espero que Deus me ouça. Eu comi uma carne. Como assim? Se eu tivesse uma lança. O Jubisqueiro voltou. Ufa, consegui, gente. Isso daqui. Ah, já tem munição de revólver aqui. Eu espero que esse comerciante chegue logo. Ok? Senão você atacar de novo. É aí que eu vou morrer, né? Não, eu já preciso de mais de sopa do que antes. Preciso de muita sopa, que tem sopa. Na hora que amanhecer, eu vou pegar só comida. Por exemplo, eu vou matar lobo, vou matar coisa. Mas eu não vou conseguir a conquista porque eu já comi uma carne sem querer. Bem, eu também preciso fazer uma cama boa. Eu também preciso fazer a cama velha, né? Pra evoluir os dias. Se o comerciante vir, eu já vou atrás da primeira criança. Não, vou comprar um revólver. Já me ensinei pra cá. Já tenho 12 balas já. Vou arrebentar aqueles lobos. Vou matar o primeiro com um machado. Nossa, muito bom machado. Meu Deus, socorro. Agora eu vou matar do jeito que todo mundo jogou. Espero que nenhum lobo venha até aqui. Gente, vocês viram o que acabou de acontecer. Vamos jogar de novo. Eu já volto quando eu estiver no jogo. E vamos começar tudo de novo. Meu Deus do céu. Gente, quem deixar um like vai me dar forcinha, por favor, gente. Se quem deixou um like não vai me dar forcinha não, porque que aí eu morri se eu não tiver muita força. E aí eu vou morrer mesmo por 99 noites. Meu sonho é sobreviver bastante dia, que eu nunca sobrevivi. Parece que eu nunca sobrevivi. 99 noites. Parece que também eu sou muito. Eu não vou comer carne. Eu não vou comer carne. Eu vou até pegar madeira pra eu a fogueira. Então bora pegar madeira. Matar aquele lobo também, por causa que eu tenho de 12 pra evoluir. Eu consegui todas as balas e eu vou ir pegar. E pegar e entrar na oficina do Papai Noel. Então, eu vou até pegar bastante luzinha, bastante. Tem gente lá e eu vou falar agora por causa que eu não tenho
ocupar, né? Vambora. Pega a madeira. Pegar madeira. Gente, eu preciso colocar madeira naquela fogueira logo, senão vai apagar e aí a gente fica perdido no jogo. Já tá até anoitecendo aqui. Gente, tarde mesmo. Não dá pra ver aqui, ó. Bora pegar mais madeira. Ainda bem que o servo não ataca essa noite, porque se ele atacasse, eu estaria preso. Eu estaria frito, não pareceu? No terceiro. Agora para pegar madeira, mais madeira, mais madeira. Nem tanta madeira porque acho que já tá evoluindo já. Não posso correr muito, porque senão o bicho vai embora daqui. O bicho vai embora daqui. Vai embora, meu bicho. Vou pegar mais um pouco de luzinha pra eu pegar aqueles doces e evoluir e pegar e fazer a oficina do Papai Noel. Eu até me esqueci de falar. Madeira. Aqui, agora eu só preciso achar uma. Por exemplo, essa, eu decoro ela. Eu ia falar, já tá amanhecendo. Quase que eu ouvi esse barulho, mas é quando decora. Mas é quando decora a árvore. Já tem outro. Aqui. Já fiz 3 árvores. Vou dar pra fazer mais 3. Então bora. Eu gostei. O Guidão que tirou meu nome. Tirou um sorteio. Dá pra fazer mais 2. Eu tenho 29. Preciso de 100. E vai demorar. Aqui já tem um galão de gasolina. Olha aí. Verdade, nossa. Acho que quando eu tiver em perigo, eu vou na minha vida. Agora onde tá? Tem mais pra lá, só que tem que evoluir primeiro. Tem 32. Fazer 3 jogos pra ir. Bem que isso aqui não é carne. Eu ia pegar, mas depois eu pego. Por enquanto já decorei 5 árvores. Aí depois ele foi lá e falou de... Vamos voltar pra fogueira. Também vou pegar até uma fumaça. Você escolheu sim. Até ganhar. Bora ver o que tem aqui. Eu nem quero sair do negócio, porque se tiver um... E pronto. Fiz até o mato já. Meu Deus, eu preciso ficar com ele, esqueci. Essa noite é super frio. Faz coelho não. Você faz coelho no pé. Preciso do seu pé. Ai meu Deus. A noite eu não vou trocar nesse dia. Espero que tenha pé de coelho. É isso. Eu gosto disso. E é assim que eu gosto.
Talvez Tá nós bom. espera ela não. Pega uma lança. Aí, vou pegar esse daqui. Colocar aqui. Mandar aqui também aqui. Isso daqui. Isso daqui. Pronto. Conseguimos uma lança. Agora vou tentar vir na fogueira, meu filho. Eu já tenho até o carvão que eu tinha esquecido de pegar na hora que eu iniciei o jogo. Agora vai. Quebra essa madeira. Ai, mas precisa de machado bom. Machado bom. Machado bom. Madeira. Eu até esqueci, gente, falando negócio, ó. A minha irmã me ensinou um negócio, mas se vocês saberem, tá bom. Agora, se vocês não souberem, eu vou te ensinar. Se você está vendo esse botão aqui, ó, eu nem sei se tá escrito de descompordar. Segura ele que já tira tudo de uma vez só. Tirou tudo de uma vez, todas as madeiras de uma vez, já vou ali a fogueira. Vou até pegar. Bora pegar mais árvores. Aqui, ó. Tem mais essa árvore aqui pra decorar. 35 árvores. A gente precisa de uma. E a gente já tem 6 decoradas. E eu já tô ficando com fome. Não é nada bom. A mãe da senhora era virgem. Então, aí naquela época ele não tinha aí depois que ela morreu, que ele fez essa casa. Daqui a pouco eu corto. Tá bom, deixa eu pegar. Já peguei esse negócio aqui do Natal. Deixa eu ver o que tem aqui mais. Aqui tem metal aqui. Bora pegar esse. Deixa. Eita, gente, desculpa. Aí! O que eu mais preciso chegou. Vou dar mais coisa. Então bora nessa casa também pra ver o que tem. Tem carvão, tem essas coisas também. Não sei o que é. Que? Ó, deixa eu... Agora eu vou colocar todos esses recursos, né? Ó, agora bora pegar esse carvão e colocar aqui. Pegar esse daqui. Precisa de madeira pra fazer o negócio. Já até aproveitar que já tem um baú aqui e já tem árvore, por causa que eu vou pegar madeira pra eu vou até pegar madeira pra eu... Essas madeiras de luzinha pra eu pegar diamante. Tá de brincadeira. Ah, não, mas o meu cachorro tá muito ruim. Meu cachorrinho tá morrendo. Então bora pegar essa madeira pra eu conseguir luzinha. Quebra madeira, quebra madeira, quebra madeira, quebra madeira. Aqui tem mais recursos.
E a noite tá se aproximando. Eu odeio isso. Ainda vai juntando a idade, né? Você pega mais aqui essa árvore. Eu já vou pegar. Aleluia! Mas eu não queria isso aqui não. Vou pegar madeira e já ia pra aquele negócio lá pra onde tá aquela escada. Aqui, ó. Sozinho. Pensei que o cerco tá atrás de mim, meu Deus. Eu acho que eu vou ter que passar a noite aqui. Eu não gosto de lugares altos. Ó, já que não tem mais nada, então bora abrir esse baú. Aleluia, machado bom. Ai, meu Deus, como esse lobo veio parar aqui? Mano, gente, eu morri. Gente, eu acho que esse vídeo fica por aqui. Por quê? Porque eu morri 2 vezes. E eu perdi todos os meus itens. Eu também nem sei como esse lobo veio parar aqui. Entrou dentro do ônibus, no circuito. Aí eu perguntei pra ele se ele queria. Ele falou assim, eu ia. Então esse vídeo fica por aqui. Um beijo, um abraço e se inscreve no canal. Adeus. Então agora nem lá dentro do ônibus ele não entra.